Boas ideias precisam de boas parcerias para se realizar. E na hora de contar com alguém para fazer a sua casa ficar ainda mais bonita, você pode contar com a Cidade Gesso, porque está há mais de 10 anos no mercado e executa qualquer projeto. Precisou de forro, drywall e convencional? Encontra ó, a placa mineral, cimentícia, isopor, sancas, cantoneiras, uma infinidade de produtos e serviços. É só você ligar no 34540504. Fazer o seu orçamento ou solicitar que o pessoal vá até a sua casa, porque eu tenho certeza que você vai ser muito bem atendido nessa empresa extremamente competente chamada Cidade Gesso.